A nossa caminhada aqui na Terra é uma verdadeira peregrinação. Por que somos peregrinos? Por que tantos hinos que falam disso, somos peregrinos? Porque não temos aqui cidade permanente. Estamos distantes do nosso lar. Como Abraão, que peregrinou durante toda a sua vida em busca de uma cidade cujo construtor e artífice era Deus, nós também estamos peregrinando aqui na Terra. Vamos cantar juntos agora o hino peregrino. Ao cair do sol no entardecer, o cansaço vem e enche meu ser. O caminho longo é, e às vezes não vejo bem. Uma voz me chama com poder. Muito bem, muito bem. Um abraço a todos nossos ouvintes. Um abraço a todos nossos amigos que mais uma vez está ligado aqui em nosso canal. Bom dia, boa tarde, boa noite. Seja qual for o horário que você está nos ouvindo, que Deus te abençoe e te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti e te dê a paz. Esta é mais uma reflexão para a minha vida, para a sua vida e para as nossas vidas. Estamos aqui com muito amor e muito carinho, sabendo que há um grande número de ouvintes que são edificados com estes trabalhos que temos aqui em nosso canal. Agradecemos as notificações, aos incentivos, aos abraços que vocês nos mandam, ao carinho que vocês nos oferecem. E eu desejo retribuir isso com boas palavras de vida a você. Conta-se que um homem ainda jovem, querendo saber o segredo de ser um bom pai, foi visitar um sábio que vivia numa alta montanha. Sendo recebido por ele, foi logo expondo o seu problema. Sábio, estou aqui porque preciso da sua orientação. Não sei bem como lidar com os meus filhos. Se sou severo com eles, acusam de me ser ditador. Se sou atencioso, gentil, tomam-me por fraco. Amigo, me diga qual é a melhor forma de criar os filhos. O sábio ouviu atentamente, limitou-se a entregar-lhe um cinzel e um bloco de madeira, dizendo: pega isso, filho, e leva consigo. Quando tiveres esculpido uma obra de valor, traga aqui e terás a recompensa que procura. O jovem pai olhou surpreso. Não quis ser descortês com quem lhe dispensara um pouco de tempo e fizera a gentileza de recebê-lo em sua casa. Meio decepcionado, pegou o que o sábio lhe oferecia, levantou-se e saiu. Mas
entristecido do que nunca, chegou em casa cabisbaixo. Os filhos logo cercaram, querendo saber para que serviam aqueles instrumentos. Ele se deixou envolver pela alegria contagiante das crianças e logo se viu sentado entre elas, tentando esculpir na madeira. Passaram-se os dias, quase sem ele perceber, conseguira concluir sua obra. Então subiu novamente à montanha e, orgulhoso, apresentou ao sábio o resultado de seus esforços. Tomando a escultura nas mãos, o sábio observou e apreciou cada detalhe. E ele apreciou muito bem e disse, ele dirigindo-se ao pai: olha, ao esculpir a madeira, como eram os golpes que você dava com o cinzel? Como era, pai? Fortes ou fracos? Ele disse: no início eu dava golpes duros, secos, desajeitosos. Percebi que isso prejudicava a madeira, mas fui aos poucos adquirindo prática e então fui aprendendo a golpear com menos força e usar melhor o cinzel e tirar somente lascas que fossem necessárias. Aprendi a conhecer a madeira e amar a obra. Conseguia visualizar quão bela seria mesmo antes dela tomar forma. Aprendi a respeitar suas limitações e as minhas. A saber, também aprendi que para cada obra é necessário um tipo de madeira, que é preciso paciência, cuidado com os detalhes, saber olhar. Aprendi que os outros podem me ajudar, mas cabe a minha tarefa de terminar. Aprendi a não esperar a perfeição, visto que meus próprios esforços são imperfeitos e que muitas vezes ainda vou errar. Aprendi que mesmo se houvesse um modelo a seguir, cada obra é única, não aceita a imitação. Aprendi que a beleza já reside na madeira. Minha função é apenas ajudá-la a vir para fora, a trazer a beleza para fora, mas ela já está na madeira. Aprendi que por detrás de uma aparência rude, descuidada e até danificada, pode estar uma madeira nobre precisando de reparos, que pode ser recuperada se souber trabalhar nela com carinho. Aprendi a olhar para dentro de mim mesmo, mas a não permanecer apenas lá. Aprendi que quanto mais perto de Deus me sentir, mais passo isso para o que estou fazendo. Aprendi que estou aqui para aprender mais do que para ensinar. Muito bem, meu amigo, concluiu o sábio. Aprendestes então o ofício paterno. Aprendestes a ser pai. Eu dedico, amados ouvintes, amados irmãos, esta reflexão a todos os pais. Não somente pais que exerce o ofício paterno, mas também eu dedico esta reflexão a todos os pastores, a todos os mestres, a todos aqueles que são pais espirituais de pessoas que espiritualmente cuidam de ovelhas. O ofício paterno e o ofício ministerial, eles se resumem quase que nas mesmas características. As características que este sábio passou para este pai, que não sabia muito bem como
tratar os seus filhos, cuidar dos seus filhos. Às vezes ele era um pouco duro, às vezes ele era tido como mau. Às vezes ele era um pouco mais blando e ele era tido como relaxado. Mas ao subir a colina, ele foi lá em cima e falou com o sábio. E o sábio lhe deu toda essa direção, esse direcionamento, dele pegar uma madeira e esculpir alguma coisa na madeira. E ele então aprendeu todas essas lições que nós descrevemos. E no final de tudo, o sábio, lá em cima da montanha, disse: se você aprendeu tudo isso, você aprendeu o ofício de ser pai. E o grande sábio é o Senhor Jesus Cristo. E ele está no vale, com aqueles que estão no vale. E ele está na montanha também, com aqueles que estão na montanha, no outeiro. Ele enche os céus e a terra. Mas se nós quisermos falar com ele, nós temos que subir um degrau mais alto. Nós temos que subir ao nível dele. E ao exemplo desse sábio que estava em cima da montanha, Deus também está em cima de uma montanha, olhando para os seus filhos lá embaixo e velando por cada um deles. E quando nós subimos um pouquinho essa montanha e temos acesso a ele através da oração, através da comunhão, nós podemos descobrir que tudo que nós vamos fazer, nós poderemos passar mais dele para aquilo que estamos fazendo e para as pessoas que verão a obra que estamos fazendo. As pessoas que verão a obra que estamos fazendo certamente apreciarão muito mais a obra ao sentir o cheiro dele na obra. Porque ao aproximarmos dele, nós recebemos o cheiro dele e logo passamos para aquela obra. E a obra sai perfumada e logo quem apreciará a obra será perfumado também. Meu amigo, meu irmão, minha irmã, às vezes nós achamos que já sabemos muito, mas o ofício paterno e o ofício ministerial, eles estão muito relacionados. Se nós conseguirmos atingir esse nível, nós seremos realmente bem-sucedidos nessa realização. E para concluir essa reflexão, aqui na mensagem intitulada Amnésia Espiritual, no parágrafo 74, o profeta William Marion Brana conta a história de um soldado francês. E ele diz: me contaram essa pequena história. Antes de concluirmos, eu não sabia que já era tarde assim. Um soldado francês, eles tinham um punhado de soldados no exército. E eles tiveram esta amnésia por estar ali no exército. Amnésia, esquecimento. Foi através de um choque na batalha. E eles tinham um programa e eles chamaram e deixaram as pessoas que tinham perdido seus amados chamarem e ver se elas podiam identificar aqueles rapazes. Não havia esperança para eles, pois todos estavam com amnésia. Talvez um ou dois ali captava isso. E então eles levaram o restante deles. Eles iam colocá-los em um sanatório onde eles teriam que ficar pelo resto de suas vidas. Eles estavam subindo ao lado da colina, o trem levando, e eles pararam em uma estação, deixaram os rapazes descer para edificar para esticar suas pernas. E os guardas subiram em uma colina para vigiá-los,
porque com amnésia, ora, eles tinham que vigiar aqueles soldados, mesmo naquele intervalo de parada de trem. Então eles observaram um jovem sujeito ali, e ele saiu e começou a olhar ao redor para o tanque de água que estava ali próximo, olhou ao redor de toda a colina, ele esfregou sua face e estudou, ele olhou novamente, ele viu aquele tanque de água, ele olhou ao redor de toda a estação e ele começou a andar. Em vez do guarda pará-lo, ele o seguiu. Ele subiu até a colina, desceu por uma estradinha, virou à direita, subiu em outra pequena colina e chegou em uma pequena cabana de madeira. Ele olhou, saindo pelo alpendre, um velho homem com uma bengala em sua mão. E o guarda estava atrás dele, vendo tudo, observando aquele moço fazer toda aquela trajetória. E ele então colocou seus braços ao redor dele e disse: meu filho, eu sabia que você retornaria. Aquele ancião que estava ali naquela cabana: eles me disseram que você estava morto, mas eu sabia que você retornaria. E o rapaz voltou a si da sua amnésia. O havia deixado. A amnésia havia o deixado. E ele pôde identificar quem ele era. Ele sabia que aquele era seu pai, porque lhe voltou a amnésia. E o profeta de Deus disse: ó soldados da cruz, que estão abalados com tantos treinamentos e tantos abalos de denominações e credos e coisas do mundo, porque você não sai fora por alguns minutos e vai olhando ao redor da Bíblia? Você pode vagar por aí e você pode se encontrar identificado aqui na palavra. Tantos abalos que você já passou, tantas situações constrangedoras que talvez te deixou até com alguma amnésia, e você não consegue decifrar muitas coisas mais. Mas quando você se encontra com o seu pai de verdade e abraça com ele, a exemplo desse soldado, a amnésia desapareceu e ele pôde identificar quem ele era, de quem ele era filho. Identifique-se nesta oportunidade quem você é e de quem você é filho. Você é um filho de Deus? Deus trabalhou manualmente para te fazer do jeito que você é, e Ele te compreende, te entende como um pai, não só paterno, mas eterno. Ele te compreende perfeitamente e Ele sabe como se compadecer de você de acordo com a forma que você é, porque Ele te fez e sabia que você seria assim. Que Deus te abençoe e te guarde com esta palavra. Que Deus te console. Que Deus te anime com esta palavra. Em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Sei que me salvou.
Thank you.